Bom dia, pessoal. Bom dia. Aqui, pessoal, Brasília hoje. Como está o tempo em Brasília aí, ó? Eu estou aqui no meu trabalho ainda, pessoal. Agora são 6h40. Eu ainda estou, né, no trabalho. Estou saindo daqui a pouquinho. Eu acredito que daqui a uns 20 minutos o pessoal está chegando. E eu estou aproveitando, mostrando para vocês como está o tempo em Brasília. Olha como está nublado, tempo fechado. Essa noite choveu muito, pessoal. Essa noite choveu bastante mesmo. Vocês podem ver aqui, pessoal, a quadra está cheia de água. Cheia de água, muita água. Essa noite choveu pra valer mesmo aqui. E o tempo está assim, ó, bem fechado para chuva. Acredito eu que vai acabar chovendo muito hoje novamente. Certo, gente? Já o carro já tá aqui na saída ali, só aguardando o pessoal chegar para me sair embora. Olha aqui o pezão de jaca aqui, ó, pessoal. Eu não gosto de jaca, gente. Eu não gosto. É uma fruta que eu não gosto. Está aqui o pé de jaca aqui, bem na foto aqui, ó. Aqui, ó. A distância que ele está, pessoal. Olha. Olha como ele está por cima do telhado. E os bebedores aqui das crianças. Ali um bebedor de água gelada. Olha o corredor aqui, pessoal. Lá na frente, tá aqui uns 35 metros mais ou menos de distância. Ó. Ali ainda tem um telefone orelhão ainda, pessoal. E funciona, viu? Isso aqui, pessoal, de primeiro, a comunidade vinha todo mundo pra ligar nesse telefone ali, ó. Toda a comunidade, os chacareiros de volta, os caseiros, familiares deles. Ó, o colégio é grande, pessoal. Onde ele vai lá, ó. Aí ele faz essa volta e vem aqui onde eu estou. Bastante grande. Os aviões estão passando baixinho aqui hoje, chegando em Brasília. A zoada do avião. Só que tá dentro das nuvens, pessoal, porque tá muito fechado aqui. Muito pé de manga. A área aqui é grande, pessoal. Olha. Bem grande a área. Lá na frente tem um pezinho de abóbora florado. Dá pra ver a florzinha dele lá longe. Tem algumas abóboras lá. Aqui a caixa d'água. É o que eu falo para vocês, pessoal. A água que é potável, tá? Vem da cidade. Vem o caminhão pipa, vem trazer essa água aqui. Porque o poço Astasiano aqui, pessoal, deu contaminação na água. Então não dá para uso, para beber. É só mesmo para banheiros, para limpar as salas de aulas, para lavar. Então o pessoal de volta aqui, cheio de chácara, pessoal, em volta, bem pertinho aqui, ó, o pessoal vem pegar água potável aqui para eles beberem nas casas deles. Aqui tem que atender todo mundo aqui, pessoal. Aqui é o fundo da escola, né? Cheio de plantações. Olha o pezão de abacate aí, ó. Muito bom aqui, viu, gente? São materiais de limpeza, fica aqui nessa área. Esse aqui é um depósito também, de tá cheio de materiais de limpeza, tanque de ali, uma casinha de colocar um depósito de gás, onde fica o bujão de gás. Aí o pessoal pega água nessa torneira aqui, ó. Já tem até a mangueirinha deles aqui para encher os galões, as coisas deles, os litros. Aqui, pessoal, ó. Tem uma área aqui onde o pessoal recreia, estuda, ó,
areia debaixo das árvores, cheio de árvores, são muitas árvores mesmo. Ali tem uma caixa d'água daquelas grandonas, pessoal, são 10 mil litros de água. É um projeto de horta, né, para horta. Essa água, ela é uma água que da chuva do telhado ali, essa noite ela encheu, viu, gente? Tá cheinha aquela caixa d'água lá. E aqui vai fazer-se uma horta bem ali, já tinha uma horta. Já tinha uma horta ali, toda no sombrite ali. Mas eles vão renovar tudo isso aqui, vai ser uma horta das boas aqui. E é isso aí, pessoal. Hoje é dia 9 de fevereiro de 2022. Exatamente agora 6 horas e 55 minutos. 45 minutos da manhã. Isso aqui é um pé de coco de macaúba. Coco de macaúba aí, o pezão bem alto, ele tá cheio de frutos lá em cima. Não dá para mostrar porque as árvores estão tampando. Os passarinhos estão cantando, que tá uma maravilha, hein? Só passagem, né, pessoal? Capineira aí, ó. Ventando pra caramba. Olha as árvores como é que tá. Aquilo ali é um pé de barba-timão, pessoal. Lá do outro lado ali, um pezão de barba-timão. Muito bonito. E é isso aí, meus amigos. Tem muita barra aqui, mas eu vou ver se consigo lá naquele pé de abóbora para mostrar para vocês, que para vocês verem como é fácil produzir, né, os alimentos. Às vezes as pessoas nem plantam, pessoal. Nasce, uma semente cai por aí, nasce, né? E aqui, ó, abandonado aqui, ó. Abandonado mesmo. E olha aqui o tamanho dessa abóbora aqui, gente. Ó. Olha. E tá com flores, com mais abobrinha nova ali, ó. Olha lá, mais abobrinha nova. Olha outra abóbora aqui grande também, ó. Ali. Lá na ponta tem outra abóbora grande também. Olha lá, olha lá. Ó. Pé de mamão desse aqui, ó. Ninguém plantou ele não. E ele vai dar muito mamão. Tem outra abóbora aqui, olha. Olha aqui. Abóbora e flor de abóbora também aí. Então, é, o pessoal reclama muito que tá difícil as coisas, mas não é tão difícil assim não, pessoal. Se você tem uma areazinha de terreno, alguma coisa, é só plantar que vai colher, né? Olha lá a horta lá com coberta de sombrite, ó. Mas ela vai ser desfeita, vai ser toda renovada. Tá bom, meus amigos? Um forte abraço e fiquem todos com Deus. O colega do dia chegou ali, já está buzinando. Vou atender ali ele. Um forte abraço, gente.